Levi na área. Então, gente, eu fiz uma fogueirinha aqui. Então, antes eu fiz um outro vídeo, mas eu vou falar desse vídeo. Oi, minha irmã, tô ligado. Então, gente, ó, eu fiz com fósforo, mas minha mãe me ajudou. Então, se vocês não tiver mexendo, se você estiver mexendo com fósforo sozinho, e um adulto não estiver perto, não faça isso, gente, senão você vai se queimar, vai bagunçar tudo. Então, gente, eu fiz no outro vídeo uma fogueirinha aqui, ó, olha isso. Ai, caramba, tá bom. Essa fogueirinha, nossa, ficou muito boa. Olha, ai, nossa, vou até levantar aqui, ó, tá queimando muito. Ó, o fósforo ali, gente, não mexe com fósforo. Aí eu fiz aí minha mãe me ajudou de tudo aqui, ó, fiz uma caminha. Se vocês quiserem fazer isso, fala pro seu pai, algum familiar seu que está em casa, ou se você quer fazer em algum lugar, sem ser em casa, mas eu acho que vocês vão fazer em casa, né? Mas aí, gente, eu só queria mostrar pra vocês, espero que vocês tenham gostado, ative o sininho, deixa o like, é isso, fui, Levi na área, tchau! Meu Deus, olha os três feijão aqui, feijão, olha, só os bagunceiros, Pete, Nina, olha, Jesus, todo mundo. Então, gente, espero que vocês tenham gostado, ativa o sininho, se inscreve no canal, deixa o like e tchau, fui!